Fala pessoal, beleza? Então nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês uma coisa muito interessante que dá para fazer com esse osciloscópio da Rigol. A gente está com uma promoção aí, um programa Rigol no meu TCC. Tá aqui o link na descrição se você está fazendo TCC agora no ensino técnico ou ensino superior. Preenche o formulário ali, se inscreve, né? Entra na página do SB Micro e manda para a gente sua proposta de TCC e fala por que que você precisa usar o osciloscópio. A gente vai avaliar as propostas e quem precisar mais desse equipamento vai poder usar ele no seu TCC aí em 2022. Então vamos lá para o vídeo. Aqui eu tenho o mesmo setup que eu fiz no vídeo anterior, que é para medição de consumo de um módulo LoRaWAN. Então a plaquinha verde aqui tem um módulo LoRaWAN, aqui é um FTDI. Eu não estou com o Spectrum Analyzer aqui ligado, eu coloquei uma carga de 50 ohms na saída, porque eu não estou preocupado na transmissão agora. Esse amplificador é o mesmo do vídeo anterior e agora eu só adicionei a ponta aqui do osciloscópio no canal 2 para medir a porta serial que vem aqui, o TX do FTDI, que é o ART, né? Então eu estou pegando a ART, estou colocando no protoboard, estou pegando com o osciloscópio e estou voltando ali a ART para o módulo. Então basicamente o que eu vou mostrar para vocês é como decodificar a ART do comando AT, que você vai mandar para o módulo fazer a transmissão e ao mesmo tempo medir o consumo. Então você tem como saber exatamente quanto tempo leva desde que você mandou o comando AT na UART até o módulo efetivamente iniciar a transmissão. Que a gente monitorando a alimentação, a gente vai saber exatamente quando que a transmissão aconteceu. E tudo isso você consegue fazer com o osciloscópio da Rigol, o DS1102ZE de 100 MHz. Então eu vou agora dar o zoom no osciloscópio. Então vamos ver lá como é que a gente configura e como é que a gente vai saber essas informações todas. Vamos lá. Bom pessoal, então agora a gente está olhando o osciloscópio. Eu vou mostrar para vocês qual é a configuração que eu fiz. Então clicando no canal 1, vocês estão vendo que está em 1x, né? Porque eu estou usando o conector BNC. Clicando no canal 2, eu vou colocar aqui o probe em 10x. Na verdade, eu vou deixar em 1x porque eu deixei a probe em 1x lá. Então, tanto a probe ali está em 1x quanto o cabo BNC também está em 1x. Então, não precisa mudar nada, pessoal. Aqui a configuração do math, que é onde está o decodificador. Vou pegar o decodificador número 2. E o decodificador número 2 eu já liguei ele, então ele está on, que é essa linha verde aqui que ele vai decodificar. Coloquei o TX como canal 2, né, que é o canal 2 que está com a ponta de prova. E a configuração, eu coloquei o baud rate, né, a taxa de símbolo aqui, 115.200, que é o do comando AT que eu estou usando. Claro que eu vou colocar RS-232 porque é a UART que eu estou trabalhando, certo? Se você quisesse usar outro, ó, você pode usar paralelo, I2C e o SPI. Está disponível aqui nesse osciloscópio. Como a gente está na UART, o RS-232 é a opção. Então aqui para baixo eu configurei a ordem, o bit menos significativo, né? Então 8 bits de transmissão, tem um stop bit sem paridade, que é exatamente o que está configurado para o meu comando AT do meu módulo. E aqui eu botei para decodificar no formato ASCII, para a gente ver as letras aqui, né? No formato ASCII você pode colocar em hexadecimal, decimal, binário, né? O padrão de sempre. Eu vou deixar em ASCII, que é mais fácil da gente. Eu posso mexer na posição aqui, né? Eu não vou mexer na posição. Vou deixar ela aí, porque já está tudo alinhado, né? Vocês podem ver que meu canal 2 eu já alinhei aqui, o canal 1 já alinhei aqui. As escalas estão tá 500 milivolts no canal 1 e 1 volt no canal 2, porque o canal 2 ele vai de 0 a 3,3, né? Então, o trigger eu coloquei aqui no modo single, ele já está ativado o single. Então, se você for olhar o sweep do trigger, eu estou trigando no canal 1, que vem a alimentação. Por que que eu vou trigar na alimentação, pessoal? Porque eu não sei quanto tempo leva até ele transmitir depois que eu mando o comando AT na serial. Então, eu vou ficar olhando a alimentação. Quando subir, né, eu vou saber que ele começou a transmissão e eu vou voltar para ver quando foi que o comando AT chegou, tá? Então vamos lá, já está no single aqui. Então se eu colocar no alto, ó, vocês vão ver, aliás, eu dei um stop, né? Se eu colocar no alto, vocês vão ver que os dois canais estão ali, né? Então eu vou colocar no single
e vou mandar um pacote de transmissão. Olha que legal, pessoal. Então, você consegue com o osciloscópio da Rigol, né? Você consegue ver exatamente quando que começou a transmissão e olha só que a porta serial tem uma queda de tensão aqui, ó. Interessante, né? Durante a transmissão, a gente acabou de detectar que nesse módulo aqui, a porta serial dá uma queda de tensão mínima que seja, né? E continua, certo? Então, aqui estão os bits aqui, ó, da informação que a gente quer ver. Então, para ver isso aqui, olha que legal, eu posso dar um zoom, que eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou tirar aqui esse zoom um pouco. Eu vou mostrar para vocês que se eu apertar o botão aqui, ó, da Rigol, ele dá um zoom na forma de onda. Então, se a gente for voltar, né? Olha só, eu tô com um zoom aqui e à medida que eu vou mexendo, né, no, ó, eu posso melhorar esse zoom aqui, ó, e eu vou ver embaixo exatamente o que está no zoom. Então, se eu vir mais para a esquerda aqui, ó, aquela janelinha em cima, ó, aqui começou a transmissão. Olha aqui, ó, as informações seriais ali, ó, do protocolo serial. Então, eu vou querer dar um zoom maior, né? Então, aqui eu quero ver se é exatamente a mensagem que eu estou mandando. Então, eu vou dar um zoom maior ainda. Vou conferir primeiro a mensagem. Olha só. Olha a mensagem aqui, pessoal. É exatamente o comando AT que eu mandei, ó. AT mais send hello, né? Mandei só a string hello. Então, vocês estão vendo aí que eu acabei de decodificar que está correto o comando AT que eu enviei, está chegando corretamente no módulo. E agora eu vou tirar um pouco o zoom para olhar quanto tempo levou para ele fazer a transmissão. Então, olha só, transmissão está aqui. Ó, começou a transmissão aqui, né, que a gente mediu o consumo e ensinei para vocês no vídeo passado. Então, dá uma olhada aí no vídeo passado. E aqui, pessoal, é quando terminou o comando AT que chegou. Então, esse comando AT aqui chegou no módulo nesse momento. Então, se eu ligar os cursores e eu colocar aqui no modo track, que é um módulo muito legal, ele está medindo ali no canal 1. Tanto faz nesse caso, porque a gente tem os dois na tela. Então, eu vou puxar aqui o cursor A, vou puxar bem aqui no final da porta serial. Então, já está bem ali no finalzinho do comando AT. E vou puxar o cursor B para o momento que a transmissão inicia, né? Que é exatamente aqui, certo? Então, agora eu quero saber quanto tempo leva, né, até, de fato, a transmissão ser feita. Então, olhando ali, a gente pode ver aqui em cima, ó, o delta x, né, o bx menos o ax, que é o cursor A, cursor B, 7.360 milissegundo, né? Então, você tem aí, vamos arredondar para 7.4 milissegundo de tempo que você precisa esperar até que a transmissão, de fato, seja efetuada. Então, isso é muito importante, pessoal, porque essas configurações de tempo, para quem está trabalhando com comunicação ponto a ponto, por exemplo, você tem que ajustar também o tempo de sincronia das comunicações, né? Então, você saber quanto tempo leva do tempo de comando AT até você iniciar a transmissão para o seu módulo realmente funcionar, é uma informação extremamente relevante, né? Porque você vai ter que esperar não só o tempo da transmissão, que dura, a gente pode medir também o tempo da transmissão, né? A gente mediu no vídeo passado 331 milissegundos, então você vai ter que somar isso aí mais 7.3 milissegundos, que é quando terminou o comando AT de chegar no seu módulo. Então, olha só que interessante, né? Para vocês verem o que você consegue fazer com o osciloscópio de entrada da Rigol com seus módulos de IoT. Você não só consegue saber medir o consumo de transmissão, né, que é a corrente mais alta do seu módulo, quanto você consegue decodificar a mensagem do comando AT, se a mensagem está chegando corretamente, e além disso você consegue saber o tempo que leva desde que o comando AT foi enviado, chegou realmente no módulo, até esse módulo executar esse comando, né? Você pode tentar otimizar, pessoal, no seu código, se você tem um módulo que o código é aberto,
você pode tentar reduzir esse tempo de processamento do comando AT para que essa transmissão aconteça mais rápida e você configurar todo o timing do seu módulo. Beleza? Então, se você gostou aí desse vídeo decodificando o protocolo serial de comando AT de módulo LoRaWAN usando o osciloscópio da Rigol, deixa seu like, se inscreve no canal e não deixa de participar do sorteio que vai ter neste sábado de associações para a Sociedade Brasileira de Microeletrônica. Basta você comentar a hashtag RigolSBMicro. Se você comentar a hashtag RigolSBMicro no post do LinkedIn que eu estou colocando aqui na descrição, você já vai concorrer ao sorteio da Associação da Sociedade Brasileira de Microeletrônica. É uma associação para membros profissionais ou estudantes, para profissionais que já são formados, custa R$ 150,00 e a gente vai dar de graça para você essa associação. Então, não perde essa chance de entrar na Sociedade Brasileira de Microeletrônica, você vai ter acesso a um conjunto de eventos, empresas, contatos, né, pessoas incríveis ali na sociedade e, além de tudo, a área de membro no site oficial. Ok? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até sábado, na live, para sortear as associações aqui da sociedade. Até lá!